Olá amigos e amigas de Reflexão e Luz. Mais um conteúdo de conhecimento e grande alerta para você. No vídeo vou falar sobre o estado de preocupação que vamos sentir quando nos envolvemos com uma pessoa narcisista. Quem já teve esta amarga experiência, quem muito já sofreu na companhia de uma pessoa narcisista, sabe muito bem sobre tudo que vou falar neste conteúdo. Portanto, afaste-se de pessoas tóxicas ao primeiro sinal percebido. Sabemos que mais cedo ou mais tarde, todos nós corremos o risco de ter que lidar com uma pessoa tóxica em nossa vida. Dificilmente vamos escapar deste tipo de abusador. Trata-se de alguém com comportamentos desagradáveis, que podem chegar à violência emocional e até física em muitos casos. Geralmente, são pessoas que têm como característica principal a agressividade, são ciumentos, vivem através da manipulação para alcançar aquilo que desejam. Narcisistas são dotados de desequilíbrio emocional, que tende a influenciar negativamente as pessoas ao seu redor, sempre com manipulação para conseguir o que querem, sempre forçando suas conquistas. A maioria das ações tóxicas do narcisista aparece de maneira gentil, como alguém que se apresenta repleto de boas intenções, mas que só depois de um tempo conseguimos identificá-los. Por isso, quando a relação que temos com um amigo, parceiro ou colega de trabalho se torna uma das nossas principais preocupações, é melhor você se distanciar e preservar o que de bom para você ainda restou. Insistir na companhia de um narcisista significa abdicar dos nossos sonhos e dos nossos direitos. Mas com alguma atenção, não é tão difícil para você identificar quando o seu parceiro ou a sua parceira está fazendo de tudo para dificultar a relação. O narcisismo está pautado principalmente no egoísmo e na desonestidade, e rapidamente estas características começam a ganhar volume. Passam a nos assustar, pois eles adotam aparências diferentes para cada momento. Por isso são ótimos em enganar as pessoas, mostrando outra identidade. O que fazer se você perceber que alguém que acabou de conhecer é uma pessoa narcisista? Saiba que trata-se de alguém que você não deve passar mais tempo na companhia dele. Ou seja, apenas o necessário para de fato saber quem ele é. As atitudes do narcisista são cada vez piores, causando espanto e trazendo muita preocupação para a vítima. Para rebater suas manipulações, você poderá adotar algumas formas inteligentes, mudando também seu jeito de agir até que você saia fora de vez. Procure limitar as conversas com calma e tranquilidade, sem parecer que seja algo artificial, não permitindo que essa pessoa continue a te manipular. Jamais ceder a chantagens ou vitimismo do narcisista. Evite situações estressantes com pessoas narcisistas, passando a dar pouca ou nenhuma importância aos seus abusos. É claro que tudo deverá ser feito também por meio de aparências, como forma de desvalorizar as articulações do abusador. Isso vale para qualquer tipo de relação. Portanto, se você tem alguma pessoa próxima de você no trabalho, na sua casa ou em laços de amizade, uma pessoa tóxica que não para de reclamar e que quer se aproveitar da sua bondade, atente-se e afaste-se. Na maioria das vezes o narcisista apresenta comportamentos egocêntricos, e não mede esforços para chamar atenção. Se você está tendo dificuldade em lidar com esse tipo de pessoa, afaste-se mesmo, mantenha-se longe. Comece a evitar ligações, mensagens e conversas estranhas. Para aqueles indivíduos que constantemente tomam más decisões, e quando você tenta ajudá-lo dando bons conselhos, eles ignoram, não insiste e fique na sua. É justamente isso que o narcisista vai fazer caso você tentar ajudá-lo. Nesse sentido, você terá que restringir os momentos com eles para que não suguem as suas energias sem qualquer resultado positivo. Caso vá mais longe, caso sua convivência com seu parceiro se tornou muito mais negativa do que positiva, é melhor tomar coragem e sair de vez da relação. Em todos os casos, pessoas tóxicas podem sugar muito a nossa energia. Às vezes, a forma negativa desta pessoa falar ou se comportar não é explícita, o que torna as suas tomadas de decisões cada vez mais difíceis de entender. São pessoas que chamamos de vampiros emocionais, sugam tudo de bom que você possui e acima de tudo se abastecem de sua energia. Narcisistas causam espanto e preocupação nas pessoas do seu convívio. Nunca vamos entender suas reais intenções. Obrigado por assistir ao vídeo. Deixe o seu like e o seu valioso comentário. Compartilhe se você gostou do conteúdo e ajude na divulgação do nosso trabalho. Faça sua inscrição no canal e venha fazer parte do nosso espaço você também.
Reflexão e Luz sempre com você, trazendo uma mensagem de conhecimento e alerta.